Olá, eu sou o professor Eduardo Pozzi, sou professor de finanças do INSPER e hoje eu tenho o prazer de receber o professor Vicente Falcone, né, a quem eu já agradeço imensamente pela participação nessa entrevista, para falar sobre o tema produtividade e gestão de custos, né? O professor Falcone, ele é formado em engenharia pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ele é mestre PhD em engenharia pela Colorado School of Mines. Ele foi professor de engenharia na Federal de Minas Gerais e é professor emérito da mesma universidade. Trabalhou muitos anos com os japoneses da JUSE, empresas brasileiras, e é sócio fundador e presidente do conselho da Falcone Consultores de Resultado. Foi membro da Câmara de Gestão do Comitê Gestor da Crise de Energia em 2001. E é reconhecido pela American Society for Quality como uma das 21 vozes do século XXI, né? Além de ter sido conselheiro de diversas empresas aqui no Brasil. Bom, professor Falcone, muito obrigado por participar com a gente aqui dessa entrevista sobre um tema que lhe é muito caro, todos nós sabemos, sobre produtividade e gestão de custos. Então, agradecendo mais uma vez ao senhor, eu queria que o senhor fizesse um panorama geral sobre o tema produtividade nas empresas, professor. Bom, antes de mais nada, Eduardo, eu quero lhe agradecer aí muito pelo convite. É uma honra para mim estar ao seu lado aí, dando uma aula no INSPER. É uma satisfação muito grande e também uma alegria muito grande aí poder dar uma mensagem aí para os jovens do INSPER, que é uma instituição assim que eu tenho a mais profunda admiração, né? Inclusive, é o nosso doador e patrocinador, tem até uma sala com o nome do senhor lá na escola, né? Muito obrigado também por isso. Mas falando um pouco então sobre produtividade, esse é um tema assim que às vezes é tratado muito difusamente. Você tem o termo produtividade usado em macroeconomia, que quer dizer uma outra coisa muito diferente. Agora, quando nós falamos sobre produtividade de sistemas, aí incluído empresa, né? Já é uma coisa assim bem mais simples, né? A gente não deve complicar as coisas. Então, produtividade, basicamente, a definição assim geral é o seguinte: é output dividido por input. O que que isso quer dizer, né? Você pode até fazer uma formulazinha: produtividade é igual output dividido por input. Então, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte: a produtividade é a sua capacidade de transformar o input em output da melhor forma possível, né? Ou seja, produzir cada vez mais, consumindo cada vez menos. E se você pensar que uma empresa ela é constituída para o bem comum, quer dizer, você faz uma empresa para prestar serviço a alguém, para entregar um produto a alguém, para facilitar a vida desse alguém. Então, uma empresa é sempre uma organização feita para beneficiar o ser humano, né? Então, a produtividade, se você quiser olhar sobre esse aspecto, é o seguinte: eu quero beneficiar o máximo possível o ser humano, consumindo o mínimo da sociedade. Isso que é produtividade. É uma coisa, eu acho que é uma coisa assim maravilhosa, né? E tá, na verdade, assim, tá no fundo, né, de gestão empresarial, né? Você conduzir a gestão empresarial é efetivamente você conduzir uma empresa para que ela seja produtiva, né? Então, esse é o ponto. Quando você fala também em competitividade, quer dizer o seguinte: olha, eu serei competitivo se eu for mais produtivo do que meus concorrentes. É só isso, né? Então, uma gestão empresarial, ela é feita para máxima produtividade. Agora, então como é que eu faço isso? Né? Então, se você pegar o DRE de uma empresa, é só olhar por ali, você vai correndo o DRE e aí você vai vendo onde é que você tem que atuar, né? E aí você vai perceber
que você tem que atuar praticamente na empresa inteira para aumentar a produtividade. Não é? Então, e tem uma coisa que não está no DRE também, mas que afeta profundamente a produtividade, que são as pessoas, né? Tratado aí como recursos humanos. Né? Muito bem. Então, vamos bater um papo. Você queria falar alguma coisa, Eduardo? Não, tudo bem, professor. Então, vamos bater um papo assim rápido sobre... Vamos correr aí o DRE, né? Certo. Obviamente que, se você quer aumentar a produtividade, o ideal seria você vender o máximo que o seu sistema possa produzir, porque aí você não tem nenhuma capacidade ociosa. Né? Então, quando você vende menos do que você consegue produzir, os seus custos fixos são os mesmos. Então, você não dilui. Então, quanto mais você vende, mais você dilui o custo fixo por unidade de produto. Então, é importante vender? Puxa vida, é muito importante vender. A empresa depende de vender. Se não vender, morre, né? Então quer dizer que se eu vender mais do que eu estou vendendo, eu aumento a produtividade? É óbvio, né? É óbvio. Mas ainda tem um outro fator ainda. Que tal se eu aumentar a margem, aumentar o preço? Bom, aí você tem que pedir autorização ao mercado, né? Porque o mercado pode pagar ou não o que você está pedindo pelo seu produto. E aí vem uma questão assim, muito sutil, que tem muito gestor de empresa aí que não percebe, que é o seguinte: o cliente paga por aquilo que ele atribui valor. Ele não paga pelo resto. Você pode comprar uma mercadoria, o cliente atribui valor a certas coisas e por aquilo ali ele paga. E isso pode ser muito sutil. Então, descobrir o que um cliente atribui valor é muito importante e não é uma tarefa simples, né? Então, lá no DRE, no top line, você tem, então, duas vertentes. Uma é volume de vendas, a outra é precificação. Óbvio que você vai tentar cobrar o máximo que você puder, né? Ou seja, você vai querer ser remunerado pelo valor que você está agregando à sociedade. Isso é muito justo, né? Então, lá em cima tem esses dois pontos que realmente são muito importantes para a produtividade. Bom, aí depois você tem o custo do produto vendido. Eu tô correndo lá o DRE de cima para baixo, porque eu estou falando aí numa aula de finanças, tem que ter respeito, né? Então, estou descendo pelo DRE, já tem ali custo de produto vendido. Muito bem. Aí você dá uma olhada nas suas matérias-primas e você tem que ter ali o que hoje é uma coisa muito importante, né? É o compras, né? E não é só ficar ali negociando o precinho mais baixo, não. É você realmente olhar o suprimento de sua empresa de uma perspectiva assim, um pouco diferente. Por exemplo, eu tenho aqui uma matéria-prima A que custa, vamos supor aí, R$ 1.000 a tonelada. Mas eu tenho aqui uma matéria-prima B, não é tão pura quanto A, mas custa R$ 600 a tonelada. Será que dá para usar essa matéria-prima aqui no nosso processo? Então, eu vou procurar engenharia. Eu sou de compras. Isso normalmente não acontece, viu, gente? Acontece em algumas empresas, óbvio. Mas a busca de alternativa, geralmente compras, é assim, ó. Compra o que você mandar e fim de papo. Mas não pode ser assim. Você tem que ter um gestor de compras que seja uma pessoa de cabeça aberta. Ele tem que ter a vontade de aumentar a produtividade. Então, ele vai perguntar para a engenharia: escuta, eu posso usar essa matéria-prima aqui no nosso processo? E a engenharia vai ter que estudar aquilo para ver se pode fazer, ou talvez fazer teste. E eu tenho visto grandes economias serem feitas assim. Porque muitas vezes você usa... É mais confortável usar uma matéria-prima nobre.
Sim. O processo anda melhor, dá menos trabalho. Mas, poxa, às vezes você pode fazer uma economia brutal, trocando de matéria-primas e agregando ali um pequeno aumento de processo ali para eliminar alguma coisa e tal, mas entendeu? Mas que essa diferença aí de quase metade no preço paga tranquilamente, muito bem. Então, ali na hora que você vê o custo do produto vendido, eu não estou falando só de ficar negociando, ah, deixa, ah, me dá um desconto aí de 2%. Não, tem que ser uma visão bem mais ampla de utilização de matérias-primas alternativas e assim, né? Muito bem. Bom, e aí, descendo aí mais um pouco, você vai entrar ali em custos operacionais e aí tem a questão da logística. A logística, às vezes, dá um probleminha aí de alocação de custo de logística no DRE, né? Tem uns que colocam como custos operacionais, tem outros que colocam como custo do produto vendido, né? Aí é você considerar CIF ou FOB, né? Então, dá uma confusãozinha aí. Mas uma vez estabelecido o padrão para a empresa, né? Você coloca do jeito que você achar melhor. Eu tenho visto aí grandes economias em logística. Grandes economias em logística. Muitas vezes, assim, o gestor toca a empresa prestando atenção em grandes números e esquece algumas coisas e deixa ao cuidado de gerentes ou de chefe de departamento cuidar de outras coisas. E o cara toca ali a logística, como sempre tocou, todo dia a mesma coisa, de 9 às 5, entendeu? E não olha para os detalhes. Então, por exemplo, vou dar um exemplo, são vários exemplos onde você tem desperdícios em logística. Vou dar um exemplo. É você sair com um caminhão que não está lotado. Entendeu? Você sai com um caminhão com 70% de ocupação. Por conveniência. Ah, tá bom. Vambora. Despacha. Chega outro aí e tal. Entendeu? Isso aí não é uma boa ideia. Entendeu? Isso, no fim, custa muito dinheiro. Aí você vai pensar, poxa, mas não é possível. Isso aí é óbvio. Não, é óbvio aqui numa sala de aula, mas lá no dia a dia não é tão óbvio assim, né? E a gente que é consultor, a gente vai lá e checa tudo e começa a descobrir coisa do arco da velha, entendeu? Então, se vocês querem ser bons gerentes, se vocês querem tocar bem as coisas, tem que olhar tudo, entendeu? Então, os desperdícios estão em todas as partes. Aí você cai em detalhes de custo e logística, por exemplo, pô, calibração de pneu. Nós lá na Ambev adotamos um padrão: todo caminhão, antes de sair do CD, tem que calibrar o pneu. Por quê? Porque isso traz uma economia terrível em combustível e pneu, entendeu? Sem dúvida. Isso quando você, em grandes quantidades, é uma fortuna. Então, são pequenos detalhes, viu, gente, que você tem que olhar por aí, né? Bom, aí você entra em custo de vendas gerais e administrativas, né? É o famoso SG&A, Sales, General and Administrative Costs. Muito bem. Aí tem um show, mas um show de coisas erradas, entendeu? Geralmente, quando a gente pega uma empresa, vamos dizer assim, virgem, que nunca atacou custo para valer com consultoria, ah, a gente chega a tirar 20% dos custos, é uma coisa de louco, entendeu? É um desperdício de toda a natureza, desnecessários, entendeu? Então, aí realmente é uma farra boa. E esse custo aí tem uma vantagem, sabe? Ele está sob seu controle. Você pode aumentar a sua produtividade empresarial reduzindo esse custo, e você deve fazer isso sempre, porque esse está sob seu controle. Na hora que você vê o top line lá, o volume de venda, não está sob seu controle, né? Tem que combinar com os russos também, né? Como? Tem que combinar com os russos em Tem que alguns tempos. combinar com os russos, porque não tem jeito, né? Na hora que você fala em precificação, também tem que ver se o mercado vai aceitar.
Agora, custo de vendas gerais e administrativo, não, esse aí está na sua alçada, né? Bem como custo de logística, está na sua alçada, você pode atuar, né? Então, são essas coisas assim que tudo isso, no seu conjunto, afeta aí a produtividade. Tudo isso que o senhor está falando, professor, está dentro de uma métrica importante, que é o EBITDA, né? Ou EBITDA, né? Exatamente. Nós estamos tá correndo... O senhor está aterrizando, né? Afunilando para chegar, ao fim e ao cabo, numa métrica chamada EBITDA. Tudo isso que o senhor está percorrendo pela DRE, né? Depois, se o senhor quiser comentar a importância desse indicador para a produtividade também. Sem dúvida, né? Então, nós estamos correndo o DRE aí, quer dizer, nesse ponto onde nós estamos, nós chegamos exatamente aí no EBITDA, né? Então, o EBITDA quer dizer o quê? Né? Quer dizer o seguinte, eu estou excluindo toda a gestão financeira, né? Porque algumas empresas não devem nada, então está numa situação de gestão financeira muito boa, outras empresas têm uma carga de dívida muito grande, né? E daí para diante, o DRE pode perder muito, né? Então, agora, até esse ponto, os juros não estão afetando. Portanto, você está analisando apenas a produtividade da empresa. Apenas aqueles grandes fatores que afetam a produtividade. E aí você chega no EBITDA, né? Então, para mim, margem de EBITDA, né, que é o EBITDA dividido pela ROL, vezes 100. A receita líquida, né? O EBITDA dividido pela ROL, Receita Operacional Líquida, vezes 100, você tem, então, um percentual da sua ROL que sobra operacionalmente, né? Se você não tiver despesa financeira nenhuma, isso vai para lucro, você deduz só o imposto de renda e fim de papo, né? Sim. Então, agora, se você tem despesa financeira, você tem que deduzir as despesas financeiras, ver se sobra algum no final, paga o imposto de renda, né? E vai assim. Então, o EBITDA, ele tem essa vantagem, quer dizer, ele analisa só a produtividade daquela empresa, né? E aí, realmente, você tendo o índice margem de EBITDA, né? Que é o EBITDA sobre a ROL V100. Você pode então comparar a sua empresa com outras empresas do mesmo setor, inclusive fora do país. Ah, para tudo, Sim. pega, setor fábrica de cimento. Ah, então vamos comparar a fábrica de cimento aí para tudo quanto é lá. Pega aí no mundo inteiro e vê as margens de EBITDA, compara a sua com os outros, né? Obviamente tem alguns fatores locais que podem beneficiar um pouco mais, um pouco menos, mas se você tiver uma margem de EBITDA de 20 e algum concorrente seu, seja onde for, tiver uma de 40, tem alguma coisa errada aí que não, entendeu? Aí você vai ver, olha, eu realmente aqui eu vou deitar e rolar, tá certo? E aí, colocando as DREs lado a lado, dá para ver, obviamente, se as empresas tiverem dados públicos, né? Mas, enfim, a DRE mostraria quais são as linhas onde eu sou menos competitivo ou menos produtivo, vamos dizer assim. Exatamente, quer dizer, então eu acho que o papel do financeiro é muito importante, e qualquer que seja a área da empresa em que você trabalha, é muito importante que você tenha um conhecimento básico dessas coisas, né, de finanças, para que você possa tomar suas decisões. Muito bem. Agora faltou tocar num ponto aí, que é o ponto de recursos humanos, né? E todo mundo fala, não, tem que recrutar recursos humanos bem, tem que pegar as melhores cabeças, tem que criar um clima bom e tal, isso. E todo mundo concorda, entendeu? Só que tem que ninguém faz, pouca gente faz, entendeu? E realmente, mais tarde, se vocês quiserem discutir um pouquinho mais sobre isso, a gente pode conversar, mas recursos humanos tem um papel fundamental na produtividade empresarial, sabe? E depois a gente pode até conversar um pouco mais sobre isso. Mas eu queria dar nessa introdução aqui, viu, Eduardo, assim,
uma visão mais ampla, né, da questão da produtividade da empresa, né, para que a gente não pense que produtividade é uma especialidade. Não, produtividade é realmente o que um presidente executivo de uma empresa devia estar buscando. Né? É produtividade. É um valor de margem de EBITDA cada vez maior. Né? Professor, assim, só alguns exemplos. Eu sei que o tema é muito amplo, daria para a gente ficar o dia inteiro aqui conversando sobre produtividade, mas quando a gente fala de serviços, varejo e indústria, as alavancas do EBITDA, né? Porque o senhor foi desdobrando o EBITDA, falando um pouco da receita, do custo, do SG&A, as alavancas são um pouquinho diferentes, né? Então, se o senhor pudesse pincelar algum exemplo em serviços, no varejo, o que um profissional do varejo teria que olhar, e na indústria, claro que a indústria é muito complexa, né? O senhor falou um pouco já do custo e tudo mais, acaba que as alavancas, as prioridades são um pouquinho diferentes, porque a perspectiva é um pouco diferente. Eu queria só se o senhor pudesse comentar essa questão, uma vez que o senhor faz consultoria para todos os ramos, né? Inclusive para governo, né? O senhor também tem a questão da produtividade dentro do governo, porque às vezes é um outro capítulo, né? É. Olha, você tem razão. São diferenças enormes aí, né? Por exemplo, se você pegar um varejo, vamos pegar assim, supermercado, né? Certo. As margens de EBITDA de supermercado são baixíssimas. Né? Por quê? Porque, na verdade, um supermercado agrega pouco. Quer dizer, ele pega uma mercadoria, compra a mercadoria, põe na gôndola e te entrega, né? Por um preço um pouco superior e cobra por isso. E ele não pode cobrar muito mais, porque se ele começar a cobrar muito mais, tem outro que vende por menos, né? E as pessoas vão buscar fornecimento onde for menor. Então, é uma situação assim, um pouco difícil. Né? Ele tem, por exemplo, no caso de um varejo, supermercado, ele tem que negociar bem o preço de compra, porque ele está trabalhando numa margem entre preço de compra e preço de venda. Perfeito. Ele está trabalhando aqui, ele está preso. Ele tem que acomodar aqui nesse meio todas as despesas dele e ver se tira algum lucro, tá certo? Então, ele tem que negociar muito bem o preço de compra, né? Ele tem que negociar muito bem a sua precificação e ele tem que ter uma operação primorosa, né? E ali tem algumas despesas maiores, por exemplo, que nós já enfrentamos aí em supermercados, que é no caso do perdas, mercadorias que quebram, por exemplo, verduras que apodrecem, frutas que apodrecem, tem tudo quanto é tipo de perda, né? Às vezes você estoca uma coisa em cima da outra, a massa de baixo, sim, perdeu. Então, tem vários tipos de perdas aí que acontecem num supermercado, né? E, geralmente, a administração aí, basicamente, é uma administração de compra, precificação e redução de custo. É um negócio, assim, que você tem que trabalhar muito bem aí. As variações de margem de EBITDA em supermercado são muito embora a margem seja pequena, as variações entre supermercados é muito grande, né? Então, existem supermercados que conseguem uma precificação mais alta porque prestam um serviço melhor e outras não, né? Então, são coisas assim. Agora, vamos pegar um outro lado. Por exemplo, se você pegar um supermercado, o capital empregado é muito baixo. Você pode alugar uma loja, botar umas gôndolazinhas ali, um caixa, recrutar as pessoas e operar um supermercado. Então, é um negócio de entrada fácil, né? E de operação difícil. Agora, você pega, por exemplo, uma fábrica de papel altamente capital intensivo. Você tem que ter muito dinheiro para poder instalar uma fábrica de papel. Você tem que ter grana por um longo tempo para poder plantar as árvores. É um negócio assim, é um empreendimento colossal, né? Então, aí você está lidando com outro tipo de sistema empresarial, onde você, o foco ali já não é, você não está mais espremido entre duas coisas ali. O foco ali é você tirar o máximo do seu capital empregado.
porque é uma organização de capital intensivo, né? Então, parar equipamento ali é um crime. Né? Demorar para colocar em marcha uma fábrica dessa é um crime, afeta profundamente, porque o seu dinheiro está parado. Ele está depreciando. Não tem como. A depreciação está correndo, entendeu? Então, atrasar o empreendimento dele. Então, as atenções que um administrador de uma empresa de capital intensivo tem que ter são enormes. Pega, por exemplo, siderúrgica, mesma coisa, siderúrgica, né? Altamente capital intensivo. O senhor tocou num segundo ponto, né? Porque às vezes a gente olha muito o resultado, e é evidente que o resultado é super importante, que é o EBITDA, mas tem que olhar o capital empregado também, que o retorno depende dessas duas variáveis, né, professor? É o resultado sobre o capital empregado. E o senhor comentou do supermercado que aloca menos capital, mas tem resultado menor, porque a margem é mais... É óbvio que é sempre um trade-off, né? Não tem almoço grátis. Aloca menos capital, mas tem um resultado também menor em função da margem menor. E a fábrica de papel talvez aloque mais capital, mas tenha uma margem maior também, porque agrega mais valor, né? Então, assim, esse binômio resultado e capital empregado é o que o empresário tem que... O empresário, o CFO, enfim, o gestor financeiro, precisa olhar, né? Exatamente, né? Então, estamos aí comentando essas coisas para mostrar, assim, as diferenças enormes que existem entre os vários tipos de empresa, né? E a atenção que você tem que ter, né? Você tem que chegar numa empresa e falar, onde é que eu estou? Eu estou num capital intensivo ou não? E serviços também, que às vezes aloca menos capital também, né? Serviços? Serviços aloca menos capital. Mas também trabalha, às vezes, com margens, né, reduzidas, enfim. Ali a DRE realmente é o grande foco, né? Serviço, por exemplo, a nossa organização é uma organização de serviço, né? A nossa então, aí também. Você tem... E aí você tem outros fatores que afetam muito, que é credibilidade, confiança, relacionamento com cliente. Então, é todo um conjunto aí, né? Quer dizer, dependendo da empresa que você está, né? Você tem que chegar numa empresa e se posicionar. Onde é que eu estou? É capital intensivo? É mão de obra intensivo? O que é que eu faço? Não é? Então, vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, uma usina siderúrgica que compra sucata e vende aço para construção, por exemplo, né? Ela está ali presa entre dois commodities. Sucata é commodity e aço para construção civil é commodity. Então, ela está aqui presa entre esses dois. Ela tem que ter um custo operacional baixíssimo se ela quiser sobreviver. Ela tem que ser craque ao fazer essa transformação. Então, o custo, o indicador principal de uma empresa dessa, assim, no dia a dia, é o custo de transformação. É a sua capacidade de transformar a um custo menor, porque você produz um commodity que não tem diferença nenhuma no mercado, você está produzindo um aço CA50, ele é CA50 para todo mundo, entendeu? Ninguém faz diferença daquilo. Você compra uma sucata, a sucata é classificada, é igual para todo mundo. Então, é uma operação difícil, né? Então, quando você vai trabalhar numa empresa, a primeira coisa é você sentar e pensar a empresa, né? Onde é que eu estou? Modelo de negócio, né, professor? Aquilo que a gente chama de modelo de negócio. Modelo. Onde é que eu estou? Onde é que eu me situo? Não é? E vamos procurar entender melhor o que, que você está fazendo para você fazer uma gestão boa, saber onde é que está seu foco. Não é? Então, isso tudo aí é o que afeta de fato. Professor, um exemplo em produtividade em vendas, né? Aham. A gente podia comentar, então, um exemplo em produtividade em vendas e depois também retomar o tema de pessoas, né? O tema de recursos humanos. Perfeitamente. Olha, a questão de vendas é uma das coisas mais atraentes, entendeu? Cheio de técnica. É um lugar onde você pode utilizar estatística.
inteligência artificial. Isso é um lugar assim, olha, vendas está ficando quase que um lugar para cientista. Entendeu? Sem dúvida. Porque vamos conversar um pouco sobre isso. Você pega aqui uma dona de casa, né? Ou o pai de uma família, e ele vai fazer as compras, e você se imagina em frente a uma gôndola, e você tem que escolher o produto que você vai levar para casa. Você tem três fatores, e não mais do que três, tá? Que você leva em conta inconscientemente. Primeiro, é a disponibilidade do produto. Você pode chegar na gôndola e falar assim, poxa, não tem o produto que eu quero. E você vai ser empurrado a comprar o produto da concorrência. Tá? Isso aí é chamado ruptura. Perfeito. E você tem empresas com rupturas elevadíssimas. Ruptura quer dizer perda de vendas. Perda boba. Você gasta um dinheirão para fazer propaganda na televisão, você gasta uma fortuna para essas coisas todas, chega na hora, você não tem o seu produto na gôndola. Entendeu? E parece simples, mas não é. Existem vários fatores que afetam a ausência de um produto na gôndola. Vários. Entendeu? Então, esse aí é um dos três fatores mágicos aqui, tá? É disponibilidade do produto. Segundo, obviamente, é a atração que você sente pelo produto, a vontade que você tem de comprar aquele produto. O que que leva você a ter vontade de comprar um produto? É você perceber valor nele. Então, o projeto do produto é muito importante, tem toda uma ciência por trás disso. E utilização de digitalização fantástica para isso. Sabe? Então, você colocar um produto na gôndola que todo mundo queira comprar, né? É uma mágica. Obviamente que marketing afeta, propaganda afeta, mas propaganda tem um problema. Você faz uma propaganda de um produto ruim, o cara compra uma vez, fica danado a vida, nunca mais compra. Certo? Essa aqui é a verdade, né? Então, propaganda ajuda porque te leva a experimentar. Mas você tem que ter um produto realmente muito bom para o cara experimentar, para dizer, poxa, desse aqui eu não saio mais, tá certo? Então, isso é chamado qualidade, tá? Qualidade, geralmente as pessoas pensam em qualidade como sendo assim, ausência de defeito. Não, qualidade é atração, é satisfação, é você querer o produto. Um produto tem qualidade quando todo mundo quer comprar aquele produto. Isso é que é qualidade. Entendeu? E todo mundo olha só o aspecto negativo da qualidade, que é defeito, uma coisa ou outra. Não. O que eu estou falando é qualidade, para mim, é valor. Eu atribuo valor a um produto. Entendeu? E muitas vezes eu estou até disposto a perdoar um ou outro probleminha de qualidade. Entendeu? Eu vou lá, troco, acabou. Porque o produto é muito bom. Né? Então, disponibilidade, qualidade. E, finalmente, preço, né? É óbvio que se você entrar numa autorizada de automóvel aí, todo mundo vai querer comprar um BMW Sport, né? E tal, branquinho, aquela coisa toda e tal. Só que tem que, na hora que você vê o preço, você desanima, né? Não que o BMW seja ruim, ele é um ótimo carro, né? Mas ele cobra o preço que ele acha que merece. E tem gente que paga, né? Então, a precificação do seu produto, eu quero dizer o seguinte, é colocar exatamente aquilo que o produto vale. Ou seja, você está cobrando pelo valor, né? Então, a precificação é muito importante. Se você precificar errado, você não vende. Sem dúvida. Às vezes, e também tem um problema também, viu, Eduardo? Muitas vezes você precifica muito baixo e não vende também, porque todo mundo acha que ele é ruim. O ser humano é uma cabeça maluca, entendeu? Então, a precificação é uma coisa assim que tem muito de ciência nisso, sabe? Professor, e tem também o papel dos benchmarks nesse caso, né? Uso de benchmarks é uma coisa muito importante também. Olha,
O benchmarking é, porque você está sempre comparando com a concorrência, o seu preço, o preço da concorrência, mas muitas vezes o seu produto permite que você cobre mais, entendeu? Ele, Perfeito. o mercado aceita. Então, o que é que nós fizemos aí em algumas empresas? Nós fizemos o seguinte: você pega uma pequena região e você mede o market share daquele produto naquela região. Tá. Né? Pega-se alguns pontos de venda, levanta dados e você calcula o market share daquele seu produto naquela região. Aí você faz o seguinte: aumenta o preço um pouquinho, deixa passar em uma semana ou duas, vai lá e mede o market share. Continuou o mesmo? Aumenta mais um pouquinho, entendeu? Aí na hora que o market share ameaça cair, você volta com o preço, aquele é o seu ponto, entendeu? Certo. Porque é uma questão de sentimento do mercado e é uma questão também da atuação da concorrência, que é um negócio danado, né? Porque você pode estar num preço, a concorrência pega e baixa o preço dela, entendeu? Aí a diferença fica muito grande, leva o concorrente a comprar, desculpe, leva o cliente a comprar do concorrente. Então, na verdade, o valor que você cobra é a distância entre você e seu concorrente, você entendeu? É, É aí tem toda uma mágica. guerra de preço é um problema, né, professor, para alguns setores, né? Pois é, mas aí que tá. Aí daí a vantagem de você ter o valor. Porque você, Perfeito. se o seu produto for percebido como tendo mais valor, você sempre pode colocar um pouco mais de preço nele, né? Mas não muito, porque se você colocar muito, aí você perde. Tem que ser aquela diferença que a população acha que vale a pena pagar aquele pouquinho mais para ter o seu produto, né? Então, essa área de vendas é assim um espetáculo. Agora, além desses fatores, desses três grandes fatores que nós discutimos aqui, tem muito também de fator humano em vendas, entendeu? É o cara chegar numa loja e ser o vendedor simpático, que conversa com o dono da loja, entendeu? Quebra certos galhos para o dono da loja, entendeu? Então, isso aí, esse relacionamento pessoal é muito importante. Numa certa empresa, nós fizemos o seguinte: nós pegamos o tempo de casa do vendedor e o tempo de casa dele naquele cliente e comparamos com a produtividade dele em vendas, entendeu? E quanto mais tempo de relacionamento entre o vendedor e o cliente, melhor a produtividade de vendas, entendeu? Mas assim, uma linha reta, entendeu? Sem dúvida nenhuma. Você ficar trocando o vendedor toda hora, você está chegando com uma cara diferente na loja, sempre. E ser humano é ser humano. Você gosta de: opa, tudo bom, seu Augusto? Como é que tá? E o Vasco? Continua perdendo? Ah, perde nada, o Flamengo e tal. E você põe ali 5 minutos de papo, vende e vai embora, entendeu? E o cara confia em você e você confia no cara, porque já são anos de relacionamento bom, entendeu? Você nunca falhou com ele, ele nunca falhou com você. Existe confiança mútua, né? Isso me faz lembrar, inclusive, meu pai. Meu pai era vendedor, né? E ele trabalhava para uma empresa americana. Isso, pô, há muitos anos atrás, né? Não é bom nem contar, né? E um dia ele chegou, ele fazia sempre cursos de venda, né? Então ele falava comigo assim: meu filho, hoje eu aprendi uma coisa que é a maior verdade, viu? Se um cliente confia em você demais, esse é o cliente que você tem que ter mais cuidado com ele, porque você entra na loja dele e fala assim, você fala com ele assim: Augusto, quanto é que você vai precisar hoje? Ele fala: ah, dá uma olhada no estoque aí e vê quanto é que eu preciso, entendeu? Aí você vê lá, o cara precisa de 100 unidades, vamos supor. Aí você pega e vende 200 para poder bater sua meta. Você arrebentou, esse cara nunca mais compra de você. A quebra de confiança é a pior coisa do mundo, entendeu? Então,
Venda tem muita coisa que é sutil, entendeu? Então, realmente é uma área onde você pode usar altíssima tecnologia, ao mesmo tempo que você tem que utilizar relacionamentos humanos e tudo isso afeta, entendeu? Então, é um negócio assim, muito interessante. E o tema de pessoas, professor, em produtividade, tema de recursos humanos. Olha, isso aí eu tenho ali aí a maior satisfação de te responder essa pergunta, viu? Nós tivemos um problema numa empresa, cliente nossa, que tem, né, 48 fábricas no Brasil, espalhadas aí pelo Brasil inteiro. E esse cliente começou a ter queda de produtividade fabril, entendeu? Até chegar em 58%. Essa produtividade fabril nesse cliente era níveis como 76 a 80 eram aceitáveis, entendeu? Mas foi caindo e chegou a 58. Quando chegou a 58, o alarme tocou e eles então pediram a nossa ajuda. E nós falamos assim: olha, gente, vamos dar uma olhada geral aí. Aí, quando nós fomos olhar, o turnover de pessoal dele estava muito alto. Entendeu? Alto, que eu digo assim, estava em torno de 23%. Né? Isso pode parecer alto, mas tem muita empresa que convive com turnover muito maior do que isso. Né? E as respostas são sempre assim, quer ver? Tentando se justificar. É aquele problema da negação, né? Não, isso aqui é natural para a região. É natural para a região. Por que natural para a região, velho? Os caras estão indo embora da sua empresa porque estão infelizes. Esse aqui é o ponto. Ninguém vai embora de um lugar. Eu nunca vi um cara falar assim: pô, não, por que você está indo embora? Ah, porque eu estou muito feliz aqui. Isso não existe, tá certo? Ele vai embora porque ele não está gostando, né? E são vários os fatores que afetam. Aí nós falamos assim: olha, vamos fazer o seguinte, vamos criar uma hipótese, né, de que o nosso problema aqui é a insatisfação das pessoas, né? Eles estão infelizes e nós vamos fazer um programa aqui para tornar as pessoas mais felizes. Entendeu? Reduzir o turnover de pessoal e, como consequência, a produtividade vai aumentar naturalmente, entendeu? Mas nós vamos fazer um programa violento de treinamento, lógico, né, para capacitar as pessoas e tal. Bom, isso foi feito. Aí, no primeiro dia, na hora de colocar a meta, né? Ah, professor, que meta que nós vamos colocar? Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar uma meta de baixar esse turnover de 23% para abaixo de 6% ao ano em 5 anos. Aí, para aquele alvoroço, nessa, não, nossas metas aqui são anuais, meta de 5 anos não dá. Então você não mexe com gente, porque não tem jeito de você mexer com gente a curto prazo. Lógico que tem muita coisa que você pode fazer, né? Mas a curto prazo não dá. Então, aceitar a meta. Aí, e a meta de produtividade? 80%. Aí o diretor industrial sentou do meu lado e professoralmente, como que ele disse: professor, o senhor não entende disso, mas deixa eu te explicar aqui, né? Fábrica desse tipo que nós estamos aqui hoje nunca alcançaram produtividade dessa natureza no mundo. Colocar uma meta aqui, nós não vamos alcançar nunca, professor. Falei: é, então, vamos fazer o seguinte, vamos para casa todo mundo, vamos pensar, né? E depois, na próxima reunião, nós tomamos uma decisão. Tá bom. Aí eu vim para casa, eu moro em Belo Horizonte, isso era inverno, né? E os dias de inverno aqui em Belo Horizonte são a coisa mais linda que você pode imaginar, porque o céu aqui é azul, é um friozinho gostoso, entendeu? E eu estava no meu... Eu geralmente levanto muito cedo. Está escuro ainda, 4, 4 e meia da manhã, eu estou de pé.
E eu leio meus jornais. Aí eu estava lendo o New York Times e tinha lá uma declaração do Zuckerberg. Ele falando o seguinte: uma empresa como a nossa tem que constantemente desafiar responsavelmente o impossível. Eu falei, gente, essa mensagem do Zuckerberg foi Deus que colocou ela aqui para mim, entendeu? Aí eu peguei, comecei a redigir um e-mail para todo mundo lá. Todo mundo, eu copiei todo mundo que eu tinha e-mail, eu copiei lá dessa empresa, né? E ainda botei alguns consultores nossos também. E comecei o e-mail de uma forma assim, bem poética, entendeu? Estou aqui no meu escritório, olho pela janela, vejo um céu azul maravilhoso, um dia glorioso, que dá prazer de se viver. Comecei bem assim, entendeu? E aí, e aí falei da frase do Zuckerberg, coloquei a versão em inglês, coloquei a tradução, e falei o seguinte: olha, eu estou altamente motivado por essa frase. Então, eu proponho aqui que a nossa meta seja reduzir o turnover de pessoal abaixo de 6% ao ano, em 5 anos, e ter uma produtividade média das 48 fábricas acima de 80. Certo? E a produtividade da fábrica maior, que é a que a gente estava, também acima de 80. Né? Porque senão as outras podiam compensar por ela. Né? Sim. Aí foi aquele alvoroço e tal, mas aceitaram, a meta foi aquela. Trabalhamos durante 5 anos, mas quando foi 4 anos e meio, a gente já tinha atingido a meta, entendeu? Então, hoje, por exemplo, a produtividade desta fábrica maior, que era impossível estar acima de 80, ela é 86, tá? E os próprios operadores colocaram como meta chegar a 90. Não foi o gerente, não. Foram os operadores, entendeu? Então, você, quando mexe com gente feliz e satisfeita, o mundo é outro, entendeu? Então, você gerenciar sua empresa para que as pessoas se sintam bem, né? E aí nós, lógico que durante esses 5 anos, nós fizemos pesquisa de tudo quanto é tipo, né? Para saber quais eram os fatores que estavam desagradando, depois quais eram os fatores que agradavam, porque tem os que desagradam e os que agradam, né? E dá um exemplo assim aqui: um dos fatores era a cantina, entendeu? A cantina, a comida que eles não gostavam, e aí nós constatamos mesmo, né, que era uma fábrica que tinha 1.500 pessoas trabalhando, né? E o número de pessoas que iam comer estava só caindo. A última medida tinha sido 842. Ou seja, quase 650 pessoas levavam comida de casa, de tão ruim que a comida era, né? Então, o que é que nós fizemos? Chamamos uma empresa, reprojetamos o refeitório para ser um restaurante. Era uma bancada enorme, todo mundo sentava junto. Fizemos mesinhas redondas com 4, 6 pessoas, entendeu? Televisão colorida para tudo quanto é lado, ar-condicionado total. Revimos o perfil alimentar, certo? Então, você tinha lá um buffet onde você pegava arroz, feijão, salada, essas coisas básicas, macarrão e tal. E você tinha lugares diferentes, um com carne de frango, outro com peixe, outro com carne. Inclusive feito na hora, assim, o cara fritava ali e tal. Ah, o maior sucesso e tal. E aí mas nós fizemos várias outras coisas, entendeu? Reformamos vestiário, banheiro, por exemplo. O pessoal estava danado ali com banheiro, os banheiros eram escuros, faltava papel, né? Então, perguntamos para o pessoal: escuta, qual banheiro que vocês querem? Queremos banheiro de shopping. A resposta, 70% falou isso, banheiro de shopping. Lógico que não precisa ser mármore, né? Mas o Claro. banheiro de shopping, ele tem 3 características, né? O pessoal foi pesquisar, né? Farta iluminação, bastante sabão e bastante papel. E limpeza. Então, nós pintamos todos os banheirinhos de branco,
bastante papel, bastante sabão e limpeza duas vezes por dia. Sucesso absoluto, entendeu? Então, quer dizer, são certas coisas assim. Por exemplo, descobrimos que muita gente ia trabalhar, deixava a família em casa. Às vezes o filho estava doente e ele não tinha como conversar com a família porque lá não tinha torre de celular, não tinha sinal. Entendeu? E o cara ficava desesperado. Então, problema fácil de resolver. Construímos uma torrezinha, entendeu? Chamamos as operadoras, elas colocaram os equipamentos lá, pronto. Então, são coisas que a gestão muitas vezes esquece, né? E porque não quer ter um despesinho ou outra, entendeu? E acaba que a vaca acaba indo para o brejo, você entendeu? Porque muitas vezes um desempenho ruim de uma fábrica, né, aumenta seus custos de logística. Porque um produto que você faz numa fábrica, se você não está conseguindo fazer mais por algum motivo, você é obrigado a buscar em outra fábrica mais longe. Sim. E os custos de logística dessa empresa estavam subindo desesperadamente, entendeu? Para poder compensar. Teve uma das fábricas dessa empresa que um concorrente foi lá, construiu uma fábrica bem em frente e levou todo mundo. De um dia para outro, você não tinha como operar a fábrica. Então, são essas coisas assim que a gente tem que tomar muito cuidado com gestão de recursos humanos, né, para evitar que essas coisas acontecem, né, Eduardo? Então, todos esses fatores são fatores que afetam produtividade. Produtividade, o título do seu curso realmente é um título espetacular e são coisas que a gente realmente tem que atentar sempre, né? E no caso aí de gestão de custos, obviamente, é um espetáculo, porque esse depende só da gente. Certo? Esse depende só da gente. E esse tem que ser o mais baixo possível. Muito bom, professor. Bom, em resumo, falamos de várias coisas, né? Acho que é importante só fazer um fechamento. Você começou falando da importância de olhar a DRE, né? Linha Isso. por linha, que é ali que está o diagnóstico, né? Da produtividade, a análise das linhas da DRE, desde o top line com vendas, onde passa pricing, custo, SG&A, isso tudo a gente vai abordar no curso, sem dúvida alguma. Falou um pouco também dessa questão de capital empregado e resultado. Tem empresas que são intensivas em capital, outras nem tanto. Então, as alavancas do retorno são diferentes, né? E falou de temas. Deu muitos exemplos, né? O senhor tem história para. Se fosse escrever um livro, acho que não caberiam tantos cases, né? Mas falou um pouco de produtividade em vendas, onde tem muita oportunidade. Falou de ruptura, de qualidade, de valor, né? Falou e encerrou agora falando, acho que os profissionais de finanças, né, olham muito para os números e para os relatórios, mas no fundo o resultado vem das pessoas, né? Eu acho que esses dois cargos, né, o CFO e o CHRO, são pessoas que devem dialogar muito. E lá no INSPER a gente tem um curso que, inclusive, a gente propõe esse diálogo entre CFOs e CHROs. Porque, no fundo, o resultado são pessoas, né? E acho que Isso. isso ficou bem claro no seu discurso. A produtividade e o resultado vêm das pessoas. Então, acho que perpassamos aí por muitos temas. Poderíamos continuar aqui, mas, de qualquer maneira, agradeço essa aula, né? O senhor que é conhecido como professor Falcone. Agradeço pela aula, pelo nosso bate-papo aqui. Fica o convite para próximas participações nos cursos do INSPER e agradeço a sua contribuição como patrocinador da escola. O senhor tem ua sala com o seu nome. Eu de vez em quando leciono na sala Vicente Falcone. Então, muito obrigado, professor. E agradeço novamente aí a participação nessa entrevista, que foi sensacional. Eu é que lhe agradeço. Um abraço aí a todos. Tá, João? Um grande abraço, professor.